tudo bem com vocês? Gente, a minha prima pegou o Lari, porque tava carregando, né? E ela tirou do carregador porque já tava 100% e ela conversou com a minha amiga. Troquei de número, tá? Pra quem não sabe, troquei de número. Mas é aquele lá que eu mostrei do vídeo, tá? Oi, a Larissa, por favor, no meu daqui, eu sou uma fã. Sou sim, como consegui meu número? Com uma amiga da rua bem engraçada, tá? Florzinha, pode fazer algumas perguntas? Pode? Por favor, qual é o seu nome completo? Desculpa, demora para enviar. Larissa Manuela Saques Elias, mas qual é o número da sua mãe? Vamos, Larissa. Silvana Saques, do seu pai. Não demora, porque tinha demorado, né? Gilberto Elias Saques. Espera um pouquinho, falou o no banheiro, mas deixa eu ver. Aí, espera um pouquinho, socorro no banheiro. Larissa, me sonhe, por favor. Mas enfim, eu estava almoçando. Gente, minha prima escreveu errado. Almoçando com a minha família. Desculpa não ter respondido. Almoçando. Ela falou como estranho. Não é jantando? Desculpa me declarar só um link, é áudio. Ok, sim. Tá bom, rápido. Eu mandei esse áudio que eu vou te mostrar. Prontinho, sou oficial. Você tá roxando? Eu estou sim, porque... Lari, pode me dar um áudio sem ser que algumas outras pessoas você já mandou? Pode, dizendo o quê? Se não ficar triste. Pode, dizendo o quê? Meu nome é Sofia, meu nome é Sofia. Vou deixar que eu também vou mostrar. Minha prima, nossa. Desculpa, foi minha prima e ela tá aqui junto com a minha família. Gente, que mentira, tá almoçando. KKK mandou outro áudio agora com Sofia. Eu acho que ela falou amor, fofinha. E essa daqui mandou Sofia. Falei, prontinho, queridinha. Esse ainda é do que, menina? Eu não mandei errada, mano. Não, eu disse KKK pra você também. Quer foto? Sim, sim. Porque só Lari oficial, não existe outra pessoa lá no interior, verdade. Beijo pra ele que não me ama. Eles são tudo um bando de invejosos. Vou mandar tudo minha. Que foi? Ok, nada. Vou mandar a foto. Papai Noel pior. Posso mandar pode ligar? Não, deixa eu botar aqui também. Assim, sou eu, depois você fala. Responde. Pode, garota, você tá grossa. Fico muito fã, sabe, né? A vida tipo assim, não é fácil, meu amor. Tá linda. Liga, amor, eu fiz desculpa desligar, né, amor? Eu ouvi a Larissa. Ok, desculpa, meu amor. Posso mandar? Pode, amorzinho, aqui, ó, mandei só aqui. Vou mostrar. Meu Wi-Fi é um negócio, tá ruim. Eu sei que a Larissa Manoela seria isso, né? Assim, você não entende, né? Tipo assim, é uma linda, como eu, né, amor? Ah, tá. Olha, que a Fê mandou pra mim. O que? Ok, o que ela mandou? Aves não vai entender, vida de burra é assim mesmo, amor. Manda, por favor. Tá, mas se você não entender, problema é seu, amor. Apaguei, desculpa. Não. Pois, né, verdade, é assim, querida, só para de falar. Vou chamar de querida, desculpas, são ofendidos. O problema é teu, não é meu. Amor, você tá grossa. Sei lá, meu, não gosto de fãs. Mas a Lari gosta de fãs. Olha, eu sou Lari, não existe outra igual. Além de mim. Ops, eu mandei errado, foi. Não, desenho. Eu ia falar que amo todos eles, mas é tanto que me deixa nervosa. Fake. A Larissa ama todos os fãs dela. Pode existir, sim, mas se for você oficial, não existe. Seu oficial, sim. Lê que eu mandei pra você, por favor. Ok. Linda demais, você viu? Ok. E ela está online. Ela estava online até agora, né? E ela não tá online, mas online ela colocou em grupo. Não quero jogar nada. Rápido, posso fazer a minha segunda pessoa? Se você for fake, está gravando, pode parar rápido. E se você oficial e estiver gravando, no seu celular, por favor, para rápido e depois continua. Desculpa se eu ofendi. Não quero estragar nada. Aí, desculpa, vou ter que sair. Porque saiu. Minha assessora não deixa. Saiu. Minha assessora não deixa ficar em grupo depois.
minha assessora não deixa ficar. Desculpa, eu vou ter que estar, a minha assessoria não deixa eu ficar em grupo de fãs. Eu ficar em grupo de fãs. Desculpa, vou ter que sair, minha assessoria não deixa eu ficar em grupo de fãs. Sinto muito, amorzinho, sinto muito, amor. Sinto muito, amor. Aí, ó, gente, ela falou assim: oi, Flor, não posso ficar em grupo. Minha assessora não deixa. A minha assessoria. Sinto, amor. Gente, eu sinto muito. Rápido, pode parar algumas primeiras. Só se você for que estiver gravando, pode parar rápido. E se for oficial e estiver gravando o tanto que tem no seu celular de fãs, por favor, para rápido e depois continua. Desculpa se eu ofendi. Não quero estragar nada. Desculpa, vou ter que sair, mas a professora não deixa eu ficar em grupo de fãs. Sim, amor. Ok. Aí, deixa eu ver. Desculpa aí. Você não estragou nada. Só apenas falou comigo. Você que trouxe? Eu vi hoje ali em cima. Você não estragou nada, só apenas falou comigo. Né? Tô sendo sincera com ela, né? Ela é carinha de... Você não estragou nada, só apenas falou comigo, né? E com seus amigos? E com seus familiares? E com seus familiares? E com familiares também. Descartável, tá pegando descartável. Ai, deixa eu... Viciada? Vamos sair daí, ô viciada? Espero que vocês tenham gostado, se você gostou. Gente, eu tenho que seguir super oficial. Só que eu falo, gente, era especial. Ai, gente, eu vou morrer. Tá, especial. E eu vou começar. Gente, já porque ele deixa 18, né? E ele tá não sei. Hoje assim, hoje eu vou ser oficial, por favor, não me bloqueia, por favor. O nenezão. Mas eu quero que eu também não gosto muito desse Você quer igual? Vamos depois esquecer. Ele é seu namorado. Uma dessas gavetas. Você trabalha me chama muito assim. Eu gosto muito dele. Eu gosto muito mesmo de você. Ele é sua família. Beijão, beijo. Mesmo. Eu não sei o que tá fazendo aqui, né? Beijo, eu acho. Beijo de Sophi. Você é oficial. Te amo. Aí tem o João de tirar super feio, que eu preciso de falar comigo, por favor. Fake, né? Ok, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Você deixa seu gostei. Gente, tem tantas pessoas me mandando mensagem no Instagram. Tem, nossa, gente, ó. Eu tenho muitos fãs mandando mensagem no Instagram. E eu vou mostrar o Instagram aqui. Esse aqui tá mudando. Deixa eu ver aqui, tá com essa foto de perfil aqui, gente. Tem a explicação, que é essa coisinha aqui, muito fofo, né? E tá assim. Editar seu perfil. Cabelo Caixeiro 255.
especiais e tal. E, gente, tá errado aqui, tá? Aí, calma. Espero que vocês tenham gostado. Faz um pouquinho, eu vou deixar aí na descrição. Beijão e tchau. Fui. Beijão pra todos vocês. Eu amo vocês, viu?